Você acredita na existência do inferno? E se eu te disser que cientistas acidentalmente possam ter gravado sons que comprovam a existência do tal inferno? Venha comigo nessa história. Em meados de dezembro de 1989, um grupo de geólogos russos fizeram um poço de 14 mil metros de profundidade na Sibéria, e eles afirmaram ter ouvido lamentações que vinham do centro da Terra, pedindo água e misericórdia. Segundo um cientista, após ter perfurado vários quilômetros, os equipamentos começaram a funcionar descontroladamente, dando a impressão que o centro da Terra era oco. A notícia se espalhou pelo mundo. Um jornal da Finlândia publicou a matéria, com relatos dos operários e estudiosos que ouviram a fita. Um deles, o Dr. Azakov, declarou o seguinte: como um comunista, eu não acredito em céu ou na Bíblia, mas, como um cientista, eu acredito agora no inferno. Desnecessário dizer que ficamos chocados ao fazer tal descoberta. E estamos absolutamente convencidos que nós perfuramos pelos portões do inferno. A perfuratriz de repente começou a girar velozmente, indicando que tínhamos chegado a um grande bolsão vazio ou uma caverna. O sensor térmico mostrou um aumento dramático de temperatura para 2000 graus Fahrenheit. Nós abaixamos o microfone projetado para descobrir os sons de movimentos tectônicos abaixo da galeria, mas em vez de movimentos de placas, nós ouvimos uma voz humana gritando de dor. No princípio, pensamos que o som estava vindo do nosso próprio equipamento, mas quando nós fizemos ajustes nos equipamentos, nossas piores suspeitas foram confirmadas. Os gritos não eram de um único humano, eles eram gritos de milhões de humanos. Ouça a gravação da fita. O que você acha dessa história? Você acredita? Ou acha que esse áudio é forjado? Deixe no comentário a sua opinião, deixe o like e inscreva no canal. Tchau!